Esse ato de hoje é um ato em solidariedade ao governo Maduro, que está sendo duramente atacado pelos Estados Unidos, mas também pelo governo brasileiro, pelo governo colombiano, essencialmente. E nesse momento nós sabemos que o imperialismo tem atacado toda a democracia na América Latina. O presidente Maduro foi eleito, há uma crise, agora essa crise tem que ser resolvida com democracia, com discussão entre toda a população e o povo venezuelano. Estamos aqui os trabalhadores químicos, nesse ato de solidariedade ao povo venezuelano, pedindo para que os Estados Unidos não interfiram na vida do povo venezuelano. O povo votou, a eleição do povo do venezuelano aconteceu e tem que respeitar o voto do povo venezuelano. Lembrando também que Juan Guaidó é um fantoche dos Estados Unidos, a mando do capitalismo para destruir a soberania do povo venezuelano. Por isso, nós, trabalhadores do ramo químico aqui do estado de São Paulo, estamos aqui no consulado em esse ato de solidariedade ao povo venezuelano. Viva a democracia do povo da Venezuela! Hoje viemos aqui em frente ao consulado da Venezuela para demonstrar solidariedade ao povo venezuelano, para falar que a paz na Venezuela é interesse não só dos venezuelanos como nós, brasileiros, que se depender do nosso governo, ele vai mandar tropas brasileiras da classe trabalhadora para guerrear na Venezuela e para falar que se tem alguém que deve decidir sobre o destino da Venezuela são os próprios venezuelanos. Então é necessário garantir a soberania da Venezuela e que os Estados Unidos, que não é flor que se cheira e que não tem nada, nenhum interesse em democracia, tire as garras da Venezuela. Nós estamos aqui nesse momento num ato muito importante sobre a Venezuela. E tudo que está acontecendo na Venezuela, isso é um absurdo. Nós temos que dar apoio a esse povo. Fora Juan Guaidó, você não faz parte da democracia da Venezuela. Essa manifestação que está ocorrendo em 10 países simultaneamente da América Latina foi tirada como plano de ação do Seminário Internacional da Intersindical. Ela se propõe a apoiar o povo venezuelano e apoiar o governo Maduro, a soberania da Venezuela, um governo democraticamente eleito. Nós temos a clareza do que está acontecendo na Venezuela, é a ingerência norte-americana pelo grande capital para espoliar o seu povo e as suas riquezas.